O que a Câmara Municipal de Goiabá tem a ver com esse escândalo gigantesco na saúde? Muita, mas olha, muita coisa mesmo. O fato é que a grande maioria dos vereadores não cumpre o que combinaram com a população, que era, é lógico, defender os interesses da sociedade. A exceção fica por conta dos vereadores da oposição, que são minoria. O que se chama de base de sustentação do prefeito Emanuel Pinheiro, em torno aí de 15 vereadores, atua sempre para impedir a apuração das denúncias e passar a limpo tudo aquilo que está errado. E olha, é muita coisa. No caso específico da saúde, criaram até, olha só, uma barreira para dificultar a fiscalização. Se um determinado vereador quiser fazer uma vistoria numa policlínica, numa OPA, num hospital, ele tem que comunicar primeiro, por ofício, de forma antecipada. Caso contrário, ele será barrado. Resumindo, eles decretaram que é proibido fiscalizar. O que se pergunta é o que eles ganham com isso. A resposta nem é assim tão difícil. Se tem um pedido de investigação contra a prefeitura, eles não querem nem saber do que se trata, são radicalmente contra e ponto final. Para entender melhor, basta lembrar que um ex-secretário delatou na Justiça um cabidão de emprego para compra de apoio político, coroando com o vergonhoso loteamento de muitas unidades de saúde, <laughs> para um grupo de vereadores. No popular, esse aqui é o famoso Tomalá-Dakar. As famílias pobres são humilhadas quando precisam de atendimento, mas eles não estão nem aí. Eles são, sim, responsáveis pela Câmara Municipal ser chamada de Puxadinho do Palácio Alenquastro. Enquanto isso, não tem médico, não tem remédio mas sobra crueldade, porque eles não respeitam a dor e o sofrimento das pessoas. A sociedade bem que poderia fazer uma marcação cerrada em cima desses vereadores. E olha, perguntaram-me, ofende, será que daria certo monitorar todos eles com um chip parecido com aquele que custou 5 milhões de reais? Se desse certo, seria a primeira casa dos horrores, high-tech.